bem no final, eu acho. Não, no meio do jogo. Vamos jogar o Sonic. Jogar o Sonic Rings do Nintendo Wii. Opa, chega o fogo no peito dele. Quando eu falei? Não. Você gostou dele? Não, mas é pressa. Você gostou do Sonic Rings? Sonic Rings para Nintendo e o bichinho corre, viu? Ué, ele é o Sonic, né? Sonic não significa 10? Não. Não? Qual que é então? Sonic de Sonic. Ah, é. Da... De rápido. O nome dele não é Sonic, pai? Ou seja, ele é rápido. Mas pra namorar é devagar. Como a anta. Amava a MS o tempo todo e ele falou. Coisa não? Estamos revelando coisas, não é mesmo? Caraca, tem que ver esse negócio. Ai, meu Deus do céu! What? What? What's the name? The Razor's Henchman. Isso, assim, do bicho. Você pode arrumar das contadas. Sonic Rangers.